pessoal, tudo bem? Esperamos que estejam todos bem. Meu nome é Bruna. Eu sou a Amanda. Nós somos alunas do terceiro período da Medicina UFTM. E representando os alunos da matéria de Vivências 3, viemos aqui falar sobre algo muito importante, a vacinação contra a Covid-19. Para isso, trouxemos 7 dúvidas frequentes a respeito da vacinação para serem respondidas pelo professor Dr. Rodrigo Molina. Eu sou o professor Rodrigo Molina, professor aqui da Universidade Federal Triângulo Mineiro e sou médico infectologista. Então vamos para a primeira pergunta. Eu posso confiar nas vacinas apesar de terem sido feitas tão rapidamente? Se as vacinas são altamente confiáveis, elas foram produzidas de um modo mais rápido, visto nós estarmos no ano 2021. Então, muito diferente das vacinas que eram produzidas na década de 60, 70, que não tinha tanta tecnologia. Então, hoje se conhece muita tecnologia, já sabe o modo de fazer vacina, por isso elas conseguiram ser feitas de um modo tão mais rápido. Claro, ainda não tem todos os estudos com tempo para saber por quanto tempo elas vão ter a sua eficácia mantida, mas são vacinas seguras. De que adianta me vacinar se eu ainda posso pegar a doença depois? Isso é interessante. Todo mundo deve vacinar porque todas as vacinas, não importa a plataforma dela, o que é a plataforma? Se ela é uma vacina de vírus morto, se é uma vacina que tem o adenovírus carreando estruturas do vírus, ou se é uma vacina de RNA mensageiro. Então, isso é a plataforma da vacina. Todas elas, independente do tipo que são feitas, elas têm uma eficácia. A de menor eficácia tem em torno de 51%, vamos dizer assim. Isso mostra que 51% das pessoas que tomarem essa vacina poderão ainda adquirir o vírus. Porém, quando você vai ver no estudo, 100% das pessoas que tomaram essa vacina não morrem pela doença e nem ficam internados em UTI. Então, por isso, a importância de se tomar. Se for uma vacina de eficácia, como a Sputnik, que foi definida na semana passada, com uma eficácia acima de 95%, ou seja, só 5% adquirem o vírus e pode ter uma forma gripal. Né? Igual todo mundo quando toma a vacina da gripe. Toma a vacina da gripe e acaba tendo ainda uma gripe. Só que não vai ser uma gripe que pode matar, porque o paciente está imunizado. E o que significa essa taxa de eficácia da vacina? Então, né, até continuando, a taxa de eficácia, ela mostra o quanto que ela protege a pessoa. Né? Então, a taxa de eficácia da Coronavac, né, a primeira que foi distribuída no Brasil, ela é ali em torno de 51%. Ou seja, 51% das pessoas que entrarem em contato com o vírus estão protegidas, os outros 49% poderão ter uma síndrome gripal, só que todos eles, independente da taxa de eficácia, não irão progredir para uma doença grave. Se eu já tive Covid, eu preciso me vacinar? Sim, mesmo as pessoas que já tiveram Covid, é obrigatória a vacinação. Obrigatória, a gente sugere que todos sejam vacinados, a vacina não é obrigatória no país, mas a infecção pelo Covid te dá uma imunidade transitória de apenas 3 meses. Acima de 3 meses, a gente já tem casos de reinfecção, as pessoas podem adquirir um outro vírus, e tem inclusive até doença grave. Então a vacina, se ela já protege de doença grave, já mostra a importância de se fazer a vacinação. Por que que existem grupos com prioridade para vacinar? Sim, a priorização, primeiro, é porque nós não temos vacina disponível para todo mundo. Então, como nós temos uma pequena quantidade de vacinas produzidas, a gente tem que escolher para quem ela vai ser dada. Então, a gente vai pelos riscos. Quem tem maior risco? Aquelas pessoas que estão em contato com mais pessoas com Covid. Então, são os profissionais da saúde. Eles têm um risco muito acentuado. E outra coisa, você precisa priorizar os profissionais da saúde, porque se eles adoecerem, eles deixam de trabalhar. Isso vai levar um prejuízo muito grande no cuidado das pessoas. Lembrando que é uma pandemia que está se arrastando aí há um ano, né? E as pessoas estão cansadas, você não está conseguindo colocar outras pessoas nas escalas de trabalho, porque não tem. Depois você vai para quem tem maior risco de adoecer e morrer, então são os idosos. Então aí ele vai por faixa etária. Então por isso que tem essa priorização. Quem é o de menor risco hoje? São os mais jovens.
né, ali a faixa etária de 30 a 20 anos, porque a vacina é só liberada acima dos 18. Então esses são os mais jovens, a gente imagina que eles não tenham tantas comorbidades, então se eles adquirirem o vírus, eles vão ter uma doença grave. Gestantes e crianças podem tomar a vacina? Quem não pode tomar? Tá, essa é uma pergunta bem interessante. Criança não deve tomar porque não tem nenhum estudo em criança. Então, todas as vacinas são liberadas após os 18 anos de idade. Em relação às gestantes, a gente não faz estudo em gestante, porque não é ético testar droga em gestante, testar qualquer tipo de tratamento ou prevenção em gestante. Mas, se pesar o risco-benefício, se conhecendo as vacinas, as suas plataformas, sabendo a segurança ao longo dos anos, a gente sabe que as gestantes podem ser vacinadas. Só que para gestantes vacinarem, elas têm que ter uma liberação do médico. Eu oriento todas as gestantes a serem vacinadas, principalmente se forem pelas vacinas de vírus morto, porque eles são extremamente seguros. Quando a gente fala em vírus morto, a gente tem que lembrar da Coronavac. Né? Extremamente segura a Coronavac, a gente quase não vê reação adversa a ela. Né? Então, quem não pode vacinar hoje são as crianças. Pacientes com imunodepressão, que fazem tratamento oncológico, tudo pela avaliação médica, mas ela é liberada para todos. A farmacêutica Pfizer começou os testes em gestantes, lactantes e crianças após a gravação desse vídeo. No caso desses grupos, a vacinação poderá ser realizada após a avaliação dos riscos e benefícios em decisão conjunta com o médico. Posso parar de usar máscara e álcool em gel depois de me vacinar? Isso é uma pergunta muito interessante que as pessoas estão em dúvida. A vacinação não é um salvo-conduto, né? Ela não te dá um passaporte para você voltar à vida antes da pandemia. Para que a gente tenha uma proteção da população, a gente precisa que pelo menos 70% da população daquele local esteja vacinado, né? Para que pare a transmissão. Se a gente pensar que mesmo eu estando vacinado, eu posso transmitir, eu posso adquirir o vírus e transmitir, então eu posso transmitir para uma pessoa que ainda não está imunizado, né? E como esses grupos vão demorar todos até todo mundo ser vacinado no país, num país muito grande como o nosso, então nós devemos manter todas as exigências. Uso de máscara, uso de álcool gel, lavagem das mãos, evitar o mais importante, aglomeração. A gente sabe que o principal impacto na transmissão do vírus é aglomeração, não é você ir no supermercado, não é fazer uma atividade ao ar livre sozinho, mas as festas, as reuniões, estas aglomerações. Então, isso ainda deve ser evitado até que a gente tenha essa grande população imunizada. Professor, para o seu recado final, então hoje a vacinação é o melhor método de prevenir a Covid? Isso, quando a gente fala em vacinação, a gente tem que lembrar que a vacina é o método mais eficaz para evitar uma doença prevenível, né? Se eu tenho uma doença que ela pode ser prevenida por uma vacina, é o melhor método. A gente viu aí, inclusive, algumas doenças serem extintas graças à vacinação. E, infelizmente, outras doenças voltaram porque a gente vive hoje numa era contra a vacina. Então, sarampo, que já tinha sido sumido, né, do país, voltou com tudo. E outras doenças também. Então, a gente tem que saber que a vacinação é importante, ela deve ser feita, a gente não pode nos descuidar, né, e esse é o único modo mais eficaz, porque não existe tratamento eficaz para essa doença, não existe nenhum remédio que foi mostrado que ele funciona para alguém não adquirir a doença. Então, o que vai controlar essa pandemia é a vacinação. Obrigada por assistirem ao vídeo. Se você gostou, deixe o seu coraçãozinho e compartilhe para essa informação chegar em mais gente.